rodar. Oi, crianças, tudo bem com vocês? Vamos brincar com o projeto de psicomotricidade na educação infantil? E hoje o nosso tema é circuito. Vamos juntos brincar e ser feliz? Porque a educação está aí com vocês, na sua casa. Um beijo grande. Vamos brincar, vamos rodar, bater as mãos, vamos pular. Se prepare, é agora, psicomotricidade vai começar. Oi, crianças, oi, famílias, eu sou a professora Michele. E eu sou a professora Ellen, do Departamento de Educação Infantil. É com muita alegria que estamos aqui mais uma semana com vocês. Prof. Ellen, o que tem hoje para eles? Prof. Mi, senta aqui que eu quero conversar com você. Você se lembra que semana passada a gente fez um circuito de jornais? Claro que eu lembro, professora Ellen. Foi lá na minha casa. Isso! E hoje eu quero te apresentar um amigo meu. Que amigo? Aonde que ele tá? Tá aqui. Esse é o Fojo. Prof. Ellen, você tá com a folha do jornal. Prof. Mi, eu estou usando a minha imaginação, igual você me ensinou lá na ginástica historiada. Ah, entendi. Ei, eu posso ter um Fojo? Você também pode ter um Fojo. Esse pode ser meu Fojo? Pode. Eba! Meu Fojo? O Fojo pode ser o tamanho que ele quiser. Deixa eu ver. Ah, gostei do creme. Prof. Mi, você sabe qual é a brincadeira que o Fojo mais gosta? Não. É de ser amassado igual um tatu bola. Tatu? Eca! Tu sai do nariz? Eca. Não, Prof. Mi, o tatu bola é um animalzinho que vive lá para as terras do norte. A meleca do nariz é outra história. Ufa, que susto, Prof. Ellen, ainda bem. Mas o que foi? Eu gosto de brincar mesmo? Ele gosta de ser amassado igualzinho o tatu bola. Assim? Uhum. Ai, pera, Prof. Ellen. Olha o meu Fojo. Viu? Olha só. E ele gosta de ficar bem apertadinho, bem amassadinho. Que legal essa brincadeira. Uhum. Prof. Ellen, será que o Fojo gosta que a gente jogue ele pra cima? Ah, eu acho que ele gosta. Não pode deixar cair no chão, Prof. Ellen. Tá bom, vai, vai, vai. Bem alto. Eu também. Ai, que legal. O que mais a gente pode brincar com o Fojo? Prof. Mi, você lembra do meu amigo Valentim? O Valentim que fez a ginástica historiada. Aham, eu lembro. Ele fez um circuito só com o Fojo. Só com o Fojo? Uhum, que legal. Vamos ver? Oi, eu sou o Valentim. Hoje o tempo tá muito frio e nublado, então eu vou brincar de circuito aqui dentro de casa. Vamos lá? E aí, crianças, vamos brincar com o Valentim? Como está o tempo aí na casa de vocês? Frio, nublado ou tem um solzinho gostoso? Convide a mamãe, o papai ou qualquer adulto que esteja aí com você para lhe ajudar a montar as estações do seu circuito. Aqui, o Valentim contou com a ajuda da sua mamãe para dobrar o jornal. Mas você também pode tentar dobrar o jornal sozinho. Vamos colocar o Fojo no seu circuito? É muito fácil. Amasse o jornal, aperte, aperte, até formar uma bola. Igual o tatu bola. Aquele lá da história. Chegou a hora de montar seu circuito. Como você achar melhor? Uma folha longe da outra, uma folha perto da outra, formando uma ponte, um caminho de Fojo para que você possa andar fazendo zigue-zague. E que tal acertar o Fojo dentro de uma caixa, de uma bacia, um balde ou uma cesta? O que você tiver em casa? Vamos pular, se equilibrar, caminhar e arremessar. O importante é se divertir, né, Valentim? Nossa, Prof. Ellen, que legal o circuito do Valentim! Você viu, Prof. Mi? Ele só
sou o Fojo. Profiele, mas lembra que você me explicou que a gente pode usar o que estiver na nossa casa? Sofá, cadeira, mesa e almofada. E a almofada, isso mesmo, legal. Profiele. Profiele, e se eu fizer um chapéu? E se eu fizer um avião? Peraí, Profiele. Você acha que o corpo se transforma? Eu desamassei ele e eu vou tentar fazer um chapéu. Nossa, brincar com fogo é muito legal. Dá pra fazer várias coisas, Profiele. Tá conseguindo aí? Uhum. Ai, peraí. Olha só. Meu chapéu de Fojo! Meu avião de Fojo! Vou fazer outro Fojo, porque... Mas agora eu vou atacar o Fojo do meu amigo! Profimi, que? Antes da gente atacar, antes da gente jogar ou brincar com o nosso amigo, a gente tem que perguntar pra ele se ele quer brincar com a gente. Por quê? Porque às vezes o nosso amigo não quer brincar. Às vezes ele tá até com dor de barriga e quer ficar quietinho. Ele vai ficar triste? Ele fica triste. Entendi. Então a gente sempre tem que perguntar, porque a gente precisa tratar o nosso amigo com respeito. Mas é que o Fojo é de bolinha de jogar pro Fiel. É, eu sei, mas a gente tem que respeitar os nossos amigos. Ah, entendi. Então eu tenho que perguntar antes? Isso, você sempre pergunta. Ei, tá. Você quer brincar comigo? E daí o seu amigo vai dizer, tu quer? Aí você fala, ah, vamos brincar de jogar o Fojo. Ou vamos brincar de pular amarelinha. Ou vamos brincar de qualquer outra coisa. Ou de circuito. Ou de circuito. Profiele, você quer brincar de jogar o Fojo comigo? Eu quero. Eu vou pegar aqui da minha cabeça o Fojo de novo. Vamos, Profiele, eu vou sair. Tá vendo? Ai, vai lá, Profiele, deixa eu mandar a máscara. Segura aí. Ai, vai aqui. Ei, mais forte, Profiele. Olá, crianças e famílias, tudo bem com vocês? Gostaram da brincadeira da Profimi, da Profielen e das crianças? Ah, eu adorei! Sabem por quê? Porque toda criança tem o direito ao brincar. Faça chuva ou faça sol, seja lá fora ou dentro de casa, com muitos amigos ou até mesmo sozinho. O que importa na primeira infância é o brincar. O direito ao brincar, ele é defendido pela Declaração Universal dos Direitos Humanos, pelo ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente, e a Base Nacional Comum Curricular o trouxe como um direito de aprendizagem e desenvolvimento infantil. Então, agora, eu tenho um convite muito especial para vocês, adultos e crianças. Vamos brincar? Faça aí, na sua casa, um circuito com um jornal ou com outros materiais que você tiver. O que vale nessa hora é se divertir. Divirtam-se. Um grande beijo e até a próxima. Tchau, tchau, pessoal. Vamos brincar, vamos rodar, bater as mãos.